Oi, gente! Oi, gente! Hoje a gente vai abrir esses brinquedos que a gente pegou de Natal. Então vamos ir? Sim, a gente vai abrir primeiro esse. É a Peppa com a Suzy. E ele está em um parquinho. A gente abriu. Então aqui é a Peppa e a Suzy do parquinho. Nem aqui. A Peppa, a Suzy. Esse é o de Natal. A Suzy. Ela é tão bonitinha. Vai, mostra a Peppa. Cadê a Peppa? Olha, tá aqui. A gente tem esse balanço. A gente tem esse aqui. Aqui é a Peppa. Tá vendo? E a gente tem o parquinho que a gente vai montar. Do balanço tem esse banquinho. A Peppa ou a Suzy pode sentar. Não vai põe a Suzy. Aqui vai pôr a Suzy do parquinho. Chegou. Escorregador. Escorregador. Já tá Peppa. E dá. Muito legal, gente. E a Suzy tá aqui. E ela vai. Esse brinquedo é tão legal. A Kimberly ganhou de Natal. Peppa tá subindo. Então, agora a gente vai abrir esse. Tem papai, a gente tem mamãe. A gente tem Todd. É Todd. Então aqui tem toda a família da Peppa. Vem com esse cenário. A família tá Peppa. A família tá Então, eu peguei aqui o papai, Daddy Pig. Agora. É Todd, olha. E Mommy Pig. Olha bem a Peppa. É Peppa. Peppa. É Peppa. Já é George. Esse é papai. Esse é mamãe. Vocês gostaram? Eu espero que vocês gostaram e se inscreva no canal.